Prezados amigos, internautas da Rede Amigo Espírita, boa noite. É um prazer sempre renovado ter aqui a oportunidade de levar mais uma edição do nosso programa Ela Invisível, dessa vez o de número 50. Significa dizer que nós estamos, graças a Deus e ao amparo dos benfeitores, já por 50 meses consecutivos, apresentando alguma coisa relacionada principalmente à mediunidade. E nós tínhamos um sonho. Desde que a gente começou esse programa, eu pensava, será que um dia poderia trazer essa pessoa para o programa com a sua contribuição? Nós conhecemos o livro dele há uns anos atrás, é esse aqui, Falando com os Espíritos. Nós estamos falando do Américo Sucena. E, de pronto, nós simpatizamos muito com o livro. Nós costumamos tirar logo uma conclusão olhando o livro assim. Deve ter um espírito de síntese muito grande esse autor. Porque o que ele se propõe a falar, falando com os espíritos, recepção, atendimento e encaminhamento de desencarnados, ele deve dar o recado muito bem. E dá mesmo. Eu posso atestar isso, conheço o livro, rabisco o livro dele todo, olho, volto. Estou falando aqui de Américo Sucena. Por favor, Américo, boa noite, e depois eu faço uma apresentação um pouco mais de você. Boa noite, Leomar, e aos telespectadores da Rede Amigo Espírita. Estamos aqui à disposição, se a gente puder ajudar e auxiliar os candidatos ao trabalho de esclarecimento, nos daremos por felizes por isso. Olha, quando ele fala isso, não é à toa. Nós já conversamos um pouco com ele. Ele é muito modesto, é próprio dele. Então, nós estamos fazendo aqui um currículo mínimo dele aqui, só para o internauta saber de quem se trata, né? Além do autor do livro, que já apresentamos, ele é diretor doutrinário numa instituição em São Paulo, cujo nome é Associação Espírita Mãos Unidas. Claro que ele tem uma ampla atividade, ele é palestrante, né? Expõe a doutrina nos seus múltiplos aspectos, mas aqui para o nosso programa, o que a gente mais quer destacar é a experiência que ele tem na área da mediunidade em reunião mediúnica. Ele dirige a reunião mediúnica há muitos anos, não é? Nós estávamos conversando sobre isso, e no meio da conversa ele vai, provavelmente, aqui ou ali, acaba fazendo um comentário que ilustra mais da questão. E ele ainda por cima ficou muito conhecido, acho que de muitos, bom se lembrar que ele vai mostrar algum slide aí, de uma coisa chamada Projeto Imagem, mas eu prefiro que na hora ele fale. Tá? Então, Américo, sem mais delongas, nós queremos mesmo é te ouvir, mas naquela forma que você já conhece, a gente ouve, interrompe um pouquinho, faz uma colocação outra, pede um esclarecimento e coisa do tipo. Mas é com você a palavra, quer dizer, é o seu livro. Pode ter certeza, ele é estudado nos dois grupos mediúnicos que nós temos na nossa casa, é divulgado aqui no Espírito Santo. Nunca vi ninguém reclamar, não. Todos gostam demais do trabalho. Então, fica aí. A bola é sua, por favor. Muito bem. Acho que seria interessante a gente começar, para esquentar o motor, né, falar um pouco de como que nasceu o livro. Nós já tínhamos uma dificuldade quando começamos nessa tarefa muito grande, né?
Eu me lembro que a primeira vez que eu fui fazer um atendimento de um espírito, porque o dirigente faltou naquele dia, ou chegou atrasado, né, e eu tive que assumir a atividade, aconteceu que eu não esperava, né, e fui falar lá com o espírito. Alguém pediu para, ó, fala lá, parece que você sabe falar, nunca tinha falado, né? Então, eu nunca tremi tanto na vida, Leonor. Olha só. E foi aí que eu percebi a diferença entre um tremendo esclarecedor e um esclarecedor tremendo. Eu era o esclarecedor tremendo. Legal. E foi essa dificuldade, porque não tinha curso, não tinha informação nenhuma. A gente aprendia olhando o outro fazer o esclarecimento. Na época até se usava um nome que eu não acho adequado, que é de doutrinação. Não tem tempo de doutrinar ninguém e precisa saber se o outro quer ser doutrinado também. Então, no fundo, no fundo, a gente tem que esclarecer aquilo que o espírito está precisando na hora, né? Então, durante muito tempo, eu sofri muito com essa tarefa. E aí fiquei pensando em um dia aliviar os companheiros que eventualmente se dediquem a essa tarefa. É curioso também que, nessa história, quando a gente faz treinamento mediúnico, né? Apaga a luz, olha, vai ter uma musiquinha, 5 minutos aqui, vocês vão relacionando no papel, põe nome de quem que é, né? Põe a data de hoje, né? Relaciona aí o sentido. O que que vocês estão sentindo, né? Então, tem gente que sente uma aproximação, um fluido, mexe no. Sente um fluxo de fluidos na cabeça, tem vontade de falar, tem vontade de chorar, né? Esses são típicos candidatos a médium falante, né? Outros sentem a mão esquentar, ela sua muito, né? Ela esquenta, né? Candidatos a médiums doadores de fluidos e passistas, né? Bacana, bacana E, sua normalmente, o história. sujeito escreve lá: eu não senti nada. Ah, então vai ser esclarecedor. É assim que começa a vida do esclarecedor. Não tem a menor noção do que é mediunidade. Que bacana, rapaz. Você já deu um recado aí para quantas pessoas, né? Como é que você, depois que está com um grupo trabalhando, né, faz o. Aqui no Espírito Santo, a gente gosta muito do trabalho da federação. Não que os outros não sejam todos muito ótimos e meritórios. É o chamado MEP 1 e 2. O MEP 1 é o Mediunidade Estudo e Prática 1, isso é mais teoria. E depois, Mediunidade e Prática 2 é a prática. E é exatamente no 1 que você vai fazendo essa leitura. E você já deu o recado. Como é que você faz a leitura, não é? Quem é que vai para uma tarefa, que é o chamado médium psicofônico? Quem é que vai para o esclarecedor, né, o médium esclarecedor? Quem vai ficar só no apoio? Olha como é que é a coisa, velho. Bacana isso. Mas vamos te ouvir mais, porque isso aí é só um prólogo, né, que você está fazendo. Vamos lá. Então, durante muito tempo, alguém que você deve conhecer, nosso amigo Orson Peter Carrara, Ah, sim. ele sempre me dizia: Américo, você precisa escrever isso aí, você precisa colocar numa apostila, né? E eu comecei então a trabalhar. E quando ficou pronto, eu quis testar, né? Mas nunca aparecia nenhum convite para fazer seminário. Era o uso da imagem com o texto correspondente, contando algumas experiências. Na época, nós usávamos o famoso slide, muito antes do projetor multimídia, né? E hoje até a gente não usa mais. Quando tem televisão no centro, a gente espeta o computador na televisão com 70 polegadas, 75 polegadas, imagem 4K, aquilo fica maravilhoso. É Mas, verdade. enfim, nessa época, isso foi lá pelos anos 80, ninguém convidava para fazer palestra, né? E fazer seminário sobre o assunto. Então, Olha um só. belo dia, me liga alguém de uma cidade aí e fala: ô, Américo, você é meu amigo? Eu falei: acho que sou. Que eu saiba, acho que eu sou seu amigo. Então, a pessoa que ia fazer um seminário aqui sobre mediunidade teve um problema: não vai poder vir. Então, você tem que vir. Eu falei: não, eu nunca fiz seminário, né? Não, mas você tem que vir. Não, mas eu não tenho. Que seminários que é? Ah, um seminário sobre mediunidade. Eu não tenho esse seminário. O que eu tenho é um seminário que eu não estreiei ainda,
para falar algumas coisas que os esclarecedores precisam aprender antes de começar a esclarecer espíritos. E foi assim que a gente fez o primeiro seminário. Fizemos isso até o ano 2008. Começou no 2001 e foi até 2008, sete anos de seminários. Aí o Orson voltou a insistir, você precisa escrever. E na época ele trabalhava junto a uma editora como consultor editorial de livros espíritas. Então eu aceitei o convite. Eu não gosto de escrever, confesso que tenho dificuldade. Gosto de sínteses, como você disse. E resolvi fazer alguma coisa para ajudar. No fundo, é para ajudar os esclarecedores. Então, o livro só saiu depois de 7 anos de aprimoramentos em alguns seminários anuais que nós fizemos. Ah, interessante isso. Quer dizer, você primeiro fez o seminário, rolou a bola, né, como a gente fala, né, em campo, fez os ajustes. Daí você foi até enxugar, assim, o mínimo que eu queira para não cansar um leitor é passar essa informação. Só que você passou muito bem. Agora você dividiu em 3 partes. Não é? Você foi, já começa a sua didática aí. Como que recebe a entidade, quer dizer, como é que você aborda inicialmente, depois como é que você atende para não ser um mero passador de bola, né? O que que você faz nesse processo, e em que, a partir de que momento que a sua santidade diz, agora é entregar para a equipe espiritual. Você dividiu isso muito bem em poucas páginas, né? Então eu gostaria que você desse, pode usar seus exemplos, seus slides, o que você achar aqui, porque... A turma vai aprender, com certeza. Eu vou ensinar uma coisa que eu não recomendo fazer. Para começar, né? Então, eu vou projetar aqui um slide, só para a gente poder usar. Se a gente puder dividir a cena aí com você e com os ouvintes, os telespectadores, seria interessante. Bem, então, na recepção... Durante muitos anos eu fiz isso, mas a gente não deve fazer. Ou seja, não deve haver referência a tempo. Por quê? Porque se você fala para o espírito logo que ele chega, boa noite, e vamos supor que ele esteja numa percepção de um dia que ficou marcado na mente dele, para ele é dia. Então ele vai achar muito estranho que alguém comece a conversar com ele falando boa noite, quando ele tem a percepção de que está num dia, porque alguma imagem está gravada nele. Esse é um outro detalhe que podemos conversar depois. Eu também devo tomar cuidado com referência a gênero, né? Boa noite, irmão. Era uma coisa que eu fazia muito, né? Até que eu me dei mal numa situação. Nesse grupo que eu comecei faz muito tempo, em um outro grupo em que eu comecei a vida espírita faz muito tempo, eu, naquela época, só tínhamos médiuns homens. Engraçado, né? Depois passamos a ter muito mais médium mulher e agora voltamos a ter médiums homens também. Isso não quer dizer nada, absolutamente nada. Depende das circunstâncias locais. E eu achava que espírito de homem tinha que se comunicar por homem. Então, um dia apareceu uma mulher lá que faltava muito e que eu achava que ia receber espírito de mulher. E ela começou a falar fino, né? Com a voz dela, afinal de contas. Não era uma médium que trocava o teor, o timbre de voz, né? E eu logo tasquei um boa noite, irmão. O espírito não gostou, deu uma engrossada na voz e disse assim, tu tá me estranhando, é? Ou seja, ninguém gosta de ter o seu sexo errado, né? Todo mundo quer ser atendido no gênero adequado, né? Então, eu aprendi nessa oportunidade que eu preciso tomar cuidado. Uma outra coisa que a gente faz muito, né? Eu fazia, é seja bem-vindo, né? Aqui tem 3 problemas. Bem-vindo é masculino. Então, se entrar um espírito que é feminino, eu não estava vendo ninguém, eu não vejo o espírito, não sei se ele é do gênero masculino, feminino, se bem que hoje tem tanto gênero que é muito complicado atender espírito. Mas, enfim, seja bem-vindo é masculino, né? Então, se você chegar aqui na minha casa, Eliomar,
Né? Eu sei que você é do gênero masculino. E eu falar para você, seja bem-vinda. Você não vai gostar, né? Eu também não vou. Né? Então, é uma coisa que não deve falar. Outra coisa é que, às vezes, o sujeito chega obrigado no centro espírita. Né? Ele chega até se sentindo amarrado. Podemos falar mais sobre isso. E a gente fala, seja bem-vindo. Seja bem-vindo, coisa nenhuma. Eu estou aqui forçado. Como é que pode um negócio desse? É verdade. Então, diga. Olha, você falando isso aí, só estava aqui pensando, né? Quando você falou em tempo. Imagina que um espírito, tem muitos espíritos com fixação mental, como diz o André Luiz, e ele desencarnou em pleno meio-dia, afogado, isso, num barco que virou, e você dando boa noite para ele. Isso, exatamente. A gente usa esse exemplo. Não, mas pera lá, não tem nexo nenhum, né? Nexo nenhum. Aí quando você falou ali do gênero também, né? Ou até o bem-vindo. Você imagina, o cara está sentado na cadeira dele, na casa dele, não sabe direito por quê, na espreguiçadeira, ele acha que você que chegou lá, não sabe como que você se meteu lá dentro da casa, e você diz, seja bem-vindo. Espera lá, mas senta na minha casa? Não faz sentido, né? Eu também aprendi a duras penas. Uma vez eu falei isso, seja bem-vindo. Eu falei, mas é você que está chegando. Ele falou para mim, olha você aí, que está chegando. Olha aí. Escuta. É, ótimo, mas se você quiser, tem mais aqui. Vamos mais, não, vamos mais. Então, olha, quanta coisa a gente precisa aprender, porque isso aí leva tempo, a gente apoia leva muito. Leva tempo para assimilar. É. Vai, passa mais, por favor. Então, a gente não deve fazer referência à religião, porque o sujeito pode não ser da nossa religião. Né? Por exemplo, os espíritas não são muito bem vistos por outros credos religiosos. Né? Eu me lembro de um atendimento em que era uma senhorinha que estava muito contente, porque criou-se um clima muito bom entre o esclarecedor e o espírito. Né? Ela estava sem saber o que fazer, não sabia que tinha morrido, também não foi dito a ela que ela tinha morrido, ela tinha perdido a noção de tempo e tal. Né? Mas eu sei que ela foi apresentada a alguém que pudesse ajudá-la, né? E um pouquinho antes de encaminhar para que ela fosse com aquele espírito, ela perguntou, escuta, o que é que vocês fazem aqui? Que lugar é esse? E a gente falou, não, aqui é um centro espírita. Nossa, é coisa do demo. Nada do que foi falado antes adiantou, né? Nada. Nada adiantou, perfeito. Né? Então... Perfeito, perfeito. Essa sensibilidade, né? Perfeito, perfeito. Então, não mas se... você deve ter mais coisa aí nessa, não, mais, nesse slide aí, tem, vamos lá. Tem espaço aqui, né? Por exemplo, vamos. Você está entre amigos, né? Eu já ouvi de espírito falar, eu não sou teu amigo, não te conheço. Olha só. Ou então os adjetivos. Às vezes a gente não fala boa noite, irmão, mas deixa escapar. Você está cansado? Ora, no Brasil, os adjetivos, alguns são comum de dois, mas... Os adjetivos flexionam. Tem o cansado para homem e tem o cansada para mulher. Parece que estão querendo mudar esse negócio de adjetivo aqui no Brasil. Lá nos Estados Unidos não tem esse problema, né? Mas aqui a gente tem esse problema. Então, a gente precisa tomar cuidado. Porque você pergunta para o espírito, você está cansado? E se for mulher, tem que perguntar se está cansada. Ele vai achar que você não está enxergando. Agora, como é que você pode ajudar alguém que você não está enxergando? Né? E, finalmente... quando o espírito pergunta que lugar é esse, você não vai falar que é centro espírita, você vai falar que é uma casa de serviço. E se ele perguntar, mas o que vocês fazem aqui? Você devolve a pergunta. O que você precisa? Agora, só para... Pois é, mas você falou uma coisa dos adjetivos agora e no meio da frase, uma coisa tão importante que a gente precisa refletir. Você pergunta, você está cansada, e se trata de um homem ou vice-versa, e passa a imagem de que você está querendo ajudar uma pessoa que você não está nem enxergando. Olha como é que a reflexão... Você perde a confiança no esclarecedor. É. Olha só como essa coisa que parece sutil. Pequena pode ser grande. Não é. O que a gente faz? A gente recomenda que você use o substantivo. Por que você está com esse cansaço todo? Por que você está com esse cansaço? Você tem que usar o substantivo, não o adjetivo. Porque o adjetivo... implica, você sabe, o sexo, o gênero da pessoa, e a gente não sabe. Mas, só para encerrar, eu atendi os espíritos assim, durante muitos anos. Né?
Por isso eu estou à vontade para falar que isso é inadequado. Boa noite, irmão. Seja bem-vindo em nome de Jesus. Você está entre amigos, meu querido, numa casa espírita. Nossa, é tudo o que eu não recomendo. Porque eu chamo isso de esclarecedor carimbo, né? Ele sempre fala a mesma coisa para começar o atendimento. Você não sabe quem está ali. Nem, o Espírito não falou nada. Era um padrão que eu usava antes do Espírito falar. Então, isso é não considerar a necessidade do Espírito. Né? Agora, eu fiz isso durante anos. Se alguém faz isso aí, não fica preocupado, não. Vai mudando devagarinho que você chega lá. Chega lá. Perfeito. Olha... Toca o barco, hein? Porque está muito interessante. Você já está falando alguma coisa de excepção. Se alguma coisa a mais você quiser reforçar para a gente atentar, antes de passar para outra etapa, nós não temos essa pressa, não, porque já sabemos que o seu passe não é muito caro e, se precisar, a gente pede segundo tempo, tá? Fica no primeiro tempo hoje, fica um segundo tempo, tem prorrogação. A coisa é por aí. Mas é interessante que eu fui fazer esse seminário aqui numa cidade no interior de São Paulo e tinha uma jovem candidata esclarecedora. E quando eu falei essa história, ela falou assim: mas, senhor Américo, não pode falar nada, não pode falar boa noite, não pode falar meu irmão, não pode falar seja bem-vindo. O que é que fala, então? Aí eu devolvi a pergunta para ela: o que você falaria que não fosse isso? Ela pensou assim: senhor Américo, posso falar assim? Oi, tem alguém aí? Achei ótimo essa história. Então, a gente justamente usou isso, né? Você não sabe quem está ali, então você fala oi, espera a resposta. Ou variações em torno do tema. Olá. No livro... Tem uma colocação que eu mudei. É que eu não escrevi de novo, não fiz a revisão. Mas eu usava muito, posso ajudar? Né? Até que eu encontrei uma... O livro tinha acabado de ser publicado, em 2008. Alguns meses depois, eu fui atender um espírito e eu percebi que ele estava em transe. Né? O médium estava em transe. E como ele não falasse nada, eu me adiantei. Posso ajudar? Ele virou para mim e disse assim: você não está me vendo aqui, não, né? Eu caí, caí do cavalo, como diz o outro. Era um espírito que tinha sido acidentado, estava preso nas ferragens e, claro, estava acreditando que estava vivo. Então, você imagine essa pergunta para alguém que está num carro... Já morreu. Você vai dizer assim: mas ele não está no carro mais, seu Américo. Eu sei, mas na mente dele ele está na cena do acidente ainda. Olha, perfeito, perfeito. Então, imagine um bombeiro chegando para atender o sujeito e perguntando: e aí, posso ajudar você? Não tem sentido o bombeiro chegar e perguntar isso. O que o bombeiro pergunta? O que está pegando aí? Você prendeu a perna? O que está doendo? Está saindo sangue? Você tem que perguntar o que está acontecendo. Então, nós temos que sair dessa. Se acontecesse de novo, o que que a gente faria? Né? Então, nós criamos uns sinais para o médium, quando passa apuro, ele avisar o esclarecedor: ah, esse aqui é acidentado, cuidado. Mas sem falar, né? O médium está em transe, ele não vai desincorporar, sai do transe e fala: oh, esse aqui está preso no carro. Depois incorpora outra vez. Existe isso. É isso aí. Então, mas você me fez lembrar. Os peitos em cima da mesa, com a mão, para avisar: olha, esse aí está acidentado, você toma cuidado com o que você aproveita. Então, o quanto menos falar no início, melhor. Oi, olá, e aí? Se demora muito, porque às vezes o espírito é lento também. E então, só. Agora, quando o espírito começa falando, é o melhor dos mundos, você já entra na história dele. Mas quando ele não fala nada no início, você precisa tomar um cuidado, você está pisando em ovos, você não sabe. Eu não vejo nenhum espírito, eu não vejo. Eu só percebo o transe mediúnico, se a pessoa está respirando mais ofegante, né? Se ela meneia a cabeça como se estivesse tonta, isso dá para perceber. Mas
Não dá. Eu não consigo saber se é homem ou se é mulher. E mesmo pela voz, o espírito pode se comunicar para uma médium mulher sendo homem, e vice-versa. Então, Isso, precisa tomar um cuidado perfeito, incrível para perfeito, perfeito. não é pisar na bola. É isso aí. Talvez, assim, já que a gente combinou, que a gente poderia também fazer algum comentário, ou talvez aditar alguma coisa da experiência da gente, o que a gente também observa, né, Américo, você também sabe disso, é que o médium, às vezes, ele é só da psicofonia mesmo, ele só passa o pensamento do espírito através da fala. Mas tem médiums que eles são aquilo que a gente chama de médium de incorporação. Paliano chamava psicopraxia. O médium gesticula, o médium passa pela face, uma série de coisas. Então, se nós tivéssemos, né, o cuidado de como nos aproximamos do médium que está ali com a entidade se comunicando, e a gente fizesse uma leitura do corpo dele, dependendo do médium, ele te dá sinais muito claros. Tem alguns que botam a mão assim, fechada em cima da mesa, você vai perguntar o que para esse espírito? Você já está vendo quanta coisa só naquele punho fechado, não é verdade? Às vezes um franzir de testa, tem umas tantas coisas também, não é? Que eu acredito que também ajude. Mas você está falando coisas aí preciosas, né? Porque é onde pode já dar tudo errado, é esse começo aí. Então, a sua experiência fantástica sobre isso. Se começar errado, dificilmente a gente consegue corrigir, porque o espírito perde a credibilidade no esclarecedor. O esclarecedor fica sem credibilidade nenhuma. Quando você pisa em ovos, vai tocando devagarinho o assunto para descobrir o que está acontecendo, e você deixa o espírito falar, aí sim, aí fica bom. Eu me lembro que durante muitos anos eu gostava de doutrinar mesmo o espírito. Então, o espírito mal avisava que estava ali, eu já começava: ó, meu irmão, você precisa fazer isso, precisa fazer aquilo, escuta. Você é terapeuta, o que que é? Então, o esclarecedor, antes de tudo, é um terapeuta. E terapeuta, você vai a um terapeuta que não para de falar? O terapeuta precisa ouvir, ele precisa analisar o que você está falando, para perceber a sua necessidade, qual é o calcanhar de Aquiles, qual é o trauma que tem por trás daquela maneira de agir, né? Daquele medo que a gente tem. Então, um terapeuta, ele ouve muito e fala pouco. Então, mas isso demorou, viu, Leomar? Isso não veio rápido. Por isso que quem lê o livro já não começa fazendo isso. Quem lê e aceita, né? Porque pode ser que alguém não aceite e diz: ah, não, eu vou fazer do meu jeito. Tudo bem, não tem problema nenhum. Eu também fiz do meu jeito durante muitos anos. Só que, como eu me lasquei em muitas circunstâncias, eu quis ajudar aqueles que vão começar para que eles não sofram tanto como eu sofri. Então, essa é Perfeito, a ideia. perfeito, perfeito. Mas veja, você já, no que você falou, você já vai entrando naquilo que é básico, lá que o André Luiz coloca num livro que você referendou bastante, que é o Desobsessão, né? Quando ele fala centro de interesse. E você gosta até de usar uma expressão um pouco diferente, que é absolutamente correto. Fala um pouquinho agora disso, porque nós, né? Você começou a fazer aí. É. Fala lá, por favor. O centro de interesse você consegue fazer como exercício percebendo nas pessoas que você conversa que estão encarnadas. Por exemplo, você sai de casa, mora numa casa que tem um jardim na frente, a casa da vizinha também tem um jardim na frente, e a vizinha está varrendo lá o chão. Aí ela puxa a conversa, né, e começa a contar do problema que ela tem. Essa é a necessidade dela. Perfeito. Então, eu tenho que ouvir a história do espírito, perguntar o que está acontecendo, para que ele diga o que que é que o está preocupando. Às vezes ele não sabe onde está, perdeu referência. Às vezes ele estava com uma pessoa, desencarna, e está procurando a pessoa, não sabe onde é que ela está. Às vezes é o contrário, a pessoa que ele estava procurando e ele também morreram no mesmo momento. E ele não está enxergando o outro, então ele está totalmente desorientado. Então, isso é básico, né? Eu preciso ouvir a história. Então, ao contrário do que eu fazia no início, que era falar muito, eu aprendi com o tempo a falar o necessário. O que que precisa? O necessário. Então, se não entendeu a história direito,
pergunta. Eu não posso adivinhar a história do Espírito. Ah, você está assim porque aconteceu isso? Não, é ele que tem que dizer. Por que você está sentindo isso? O que aconteceu que você está reclamando? O que houve? Conta essa história. Aí você ouve a história, tem uma ideia do problema e aí você oferece alguma alternativa. Perfeito. Parece tão lógico e às vezes a gente fica patinando, né? A própria palavra que você colocou aí no início, doutrinar. Se você acha que você tem a função de doutrinar, mal a pessoa abre a boca, você já quer doutrinar. Mas se faz isso que você falou, é por isso que eu acho interessante, acho que você, pela sua experiência grande, você podia até ajudar o nosso internauta a entender. Doutrinar, que é catequizar, como que você entra nesse jogo, dialogar, que já melhora muito. Agora, o André Luiz foi além, ele fala que você é médium esclarecedor. Eu gostaria que você ajudasse a gente a entender bem isso. Então, o André Luiz usa o termo atenda a necessidade central. Aliás, esse é o, ele atende, ele usa esse centro termo. Centro de interesse. Né? Centro de interesse. E a gente mudou um pouquinho. Atenda a necessidade central. Porque, às vezes, o espírito tem outras necessidades. Não dá tempo de atender todas. Tem que atender uma. Se der tempo para atender outras, até pode. Mas, normalmente, o esclarecimento demora 5, 10 minutos, 15, estourando. Né? Você não fica... Como o Hermínio fazendo pesquisa, que a incorporação demorava uma hora e meia. É, o Hermínio fazia isso. Né? É, mas verdade. O Hermínio estava fazendo pesquisa. Nós somos o SUS. Gostei. Então, e no SUS você tem que atender rápido. E aí tem aquela colocação que muitos... fazem, então você precisa de pelo menos meia hora para atender uma pessoa. Tudo bem, quando você faz atendimento fraterno, esse é um tempo razoável, né? Que é o tempo de consulta médica. Às vezes, médicos atendem uma hora, reservam a primeira consulta e atendem uma hora a primeira vez a pessoa, para colher todo o histórico dela, onde nasceu, que problemas tem em família e tal. Depois ele faz só consultas de meia hora. Então, o ideal seria trabalhar assim, né? Mas nós não temos esse tempo, né? Nós temos muito menos tempo. O que a gente faz? A gente só atende os primeiros socorros. Porque os segundos socorros, os espíritos continuam trabalhando. Porque eles estão com o espírito lá o tempo todo. E, a rigor, nem precisariam da gente. Está escrito no livro Missionários à Luz, no capítulo em que o Alexandre fala sobre atendimento, né? Ele diz que existem equipes especializadas na vida espiritual. Atenção, atenção, vou repetir aqui. Eu não disse que é para não fazer reunião mediúnica em centro espírita, não, porque não precisa. Não, nós vamos treinar aqui. Eu estou dizendo que se eventualmente a gente não atende razoavelmente o espírito que se comunicou, os mentores vão cuidar dele, porque eles estão com ele do outro lado. Ora, eles sabem mais detalhes do que a gente imagina. Então, a gente só faz primeiro socorro. Se a gente não atrapalhar muito, bem, então você já entrega o sujeito com a pressão medida, com o batimento cardíaco verificado, oxigenação do sangue. Você entrega minimamente como se você deixasse, o trabalho de enfermagem fosse nosso, você deixasse, então, para o médico fazer o exame depois, né? Fazer com mais detalhe e tal. Então, nós estamos treinando aqui. Quem quiser vai ser esclarecedor para valer na vida espiritual. Onde é que a gente vê isso? No livro Voltei. O Jacó era esclarecedor lá na Federação Espírita Brasileira. Jacó era o apelido dele. Ele, na realidade, era Frederico Figner, que foi um dos diretores da Federação Espírita Brasileira. E o Jacó, na vida espiritual, ele queria fazer isso outra vez. E tinha um espírito lá que ele nunca conseguiu esclarecer. Então... o trabalho de formatura dele, depois de se preparar para atuar de maneira invisível para os homens, mas de maneira visível para os espíritos, que ele atendia invisivelmente, foi exatamente falar com esse espírito. E aí ele percebeu a importância do médium, que filtrava, porque o espírito, além de falar poucas e boas para ele, ainda pôs o dedo no nariz dele e falou: cadê a tua luz, ô Jacó? Verdade. Então, o Jacó foi fazer esclarecimento de espíritos sabendo de todas as necessidades. Investiga o espírito
médico antes de atendê-lo. Nós não temos esse tempo, nem sabemos como fazer, então nós só estamos tateando. Né? Mas, olha, você falou isso, se permite, eu vou fazer uns pontos, porque são muito importantes para o... principalmente quem está começando. Sim. Você colocou a coisa no tom correto, quer dizer, nós, qual é o papel que nos compete? Você tem um antes, que é uma seleção do espírito, com a sua história, com a sua problemática, Deus sabe com quantas considerações a equipe vai, né, trabalhar para poder colocar ele ali diante de você. Só que você tem em torno de 10, 15 minutos para tentar, pelo menos, atingir o centro de interesse do espírito. Pelo menos. A real necessidade. E, às vezes, nós ficamos patinando, quer dizer, totalmente fora de foco. Então, a importância do que você está falando, a gente ouvir para identificar qual é a necessidade, para não ficar derivando e não chegando a lugar nenhum. Agora, depois, tem o quê? Nós somos o pronto-socorro e tem um hospital anexo. Então, esse ponto é tão importante. Agora, você falou um outro ponto que a gente também poderia acrescentar assim, um pouquinho da experiência e também de estudos, é que, embora a gente não seja eficiente nessa recepção, talvez, não faça o melhor, não consiga fazer bem esse papel, o médium ele oferece um recurso para o espírito, que é o chamado choque anímico, que para determinados espíritos que estão em estados de demência mesmo, e alguns estão dementados, muito desorientados, esse choque anímico, né, ajuda muito. Eu gostaria que você ainda, se pudesse, pela sua experiência, trazer um pouco mais disso para o nosso internauta. Então, esse choque anímico se deve ao fato de que o espírito que, quando desencarna, fica se sentindo meio peixe fora d'água, né? Você imagine o peixe fora da água, se debatendo, procurando respirar. É mais ou menos isso que acontece. Claro, não é um problema de respiração só, mas o espírito fica atordoado. Então, o passar pelo organismo mediúnico é o tal chamado choque. Por quê? Ao se aproximar, ele sente um pouco do que era ter corpo físico, que ele perdeu. Então, melhoram as condições de percepção visual, auditiva e intelecto, né? Intelectual, está me faltando um nome, né? Não é bem intelecto, é um outro nome agora. Mas, enfim, melhora as condições de percepção, o espírito fica mais receptivo. Né? É como se ele acordasse, nossa, agora está melhor aqui, eu não sei o que estava acontecendo, eu estava meio tonto. Então, esse choque facilita as percepções, então ele fica em condições de ouvir melhor aquilo que o esclarecedor está falando. E também consegue explicar melhor o que ele está sentindo. Então, o Efigênio Vitor, ele fala sobre isso, né? Melhoram as percepções mento-neuropsíquicas. Eu nem sei o que é isso direito, porque precisa investigar e a fundo nisso. Mas olha, que essa aproximação de um encarnado, para quem perdeu o corpo recente, é fundamental. Isso não acontece com o espírito perseguidor, não. Ele está acostumado a perseguir faz tempo, ele já desencarnou faz tempo, ele sabe bem como é que faz. Ele não precisa disso. Mas vai precisar de outras coisas. Olha aí, você já colocando uns contrapontos importantes para quem está nos ouvindo. Quer dizer, você tem um tipo de espírito que é apenas tipo assim, um sofredor, que a gente chama, né? Está desambientado, é o peixe fora d'água, está do lado de lá, não sabe nem onde que está, está quase num pesadelo. Quando você oferece um médium com potencial, é como se ele voltasse do pesadelo aqui na... e chegasse no corpo e acordasse, ai, agora estou acordado. É como se ele acordasse. Como se ele acordasse. Olha a coisa importante. Mas quando você tem um obsessor, é outra realidade que a gente está falando. Fala um pouquinho disso, porque nós não vamos ter tempo. Não, não vai. E olha, eu queria explorar coisas que nós vamos marcar outra data com você, tá certo? Porque nós vamos. Vamos aqui, eu estou olhando o relógio, eu tenho que fazer, esse papel meu é meio chato. Já estou olhando o que aconteceu. Nossos 40 minutos já foram 39. E nós queremos responder algumas perguntas. E nós ainda, quanta coisa que a gente tem
explorar de você. Mas fala aí um pouquinho dessa parte. Eu vou dar um detalhe dos tópicos que a gente trata no seminário para ficar mais claro aí. Então, vamos lá. Pois não. Olha, tem as fases do esclarecimento, que estão aí pintadas de uma cor mais escurinha, de amarelo. Depois vem espíritos minimamente necessitados. Então, o que são esses minimamente necessitados? São aqueles que não sabem onde estão, desencarnaram, mas estão acordando agora. Eles estão perturbados e não sabem o que está acontecendo. É diferente de espíritos perturbadores, eles sabem o que está acontecendo. Já estão lá faz tempo, já sabem algumas manhas do mundo espiritual. Depois tem espíritos em crise. Espíritos em crise são aqueles que desencarnam em situações momentosas e guardam na mente, ficam repetindo na mente aquela maneira traumática que quase sempre os levaram à morte. Então é comum, às vezes, você receber um espírito que está dizendo: eu estou afogando, eu vou morrer. Ele está em crise. E não adianta falar com ele: oh, meu irmão, vamos fazer uma prece para você sair da crise. Se a gente estivesse afogando, o que, que a gente gostaria de ouvir? Ó, eu sou salva-vidas, vim salvar você. Vou segurar firme aí em você. Presta atenção. Está sentindo seguro? Estou. Então, vamos sair daqui. Isso. Então, você faz de tal sorte que o espírito tenha confiança para sair da crise. Isso. Perfeito. Pode ser espírito que morreu no incêndio, está pegando fogo. Pode ser espírito que caiu, está caindo de um andar, tal. Enfim, está em crise. E depois os espíritos que não podem falar. Porque eles não querem. Eles querem, mas eles não conseguem falar. E aí vem várias situações em que o espírito não consegue falar. Uma delas é zoantropia. Quando o espírito perde a forma humana... Agora você bateu numa coisa aí que eu não sei se a gente vai responder alguma pergunta de algum internauta, porque zoantropia é um senhor assunto. Mas olha, o que aconteceu? 21 horas e 12, nós vamos ter aí 18 minutos para agora entrar em cena Marina, colocar algumas perguntas para você trabalhar e se a gente também puder dar alguma colaboração. É tudo assim, tem que ser tudo. Não é, é uma pena, né? Não podemos fazer aquele seminário que você tem extenso, então vamos dentro do que é possível. Mas olha, já está combinado que tem assunto aí na caixa aí para outras oportunidades. Vai lá, Marina, por favor. Olá, amigos, boa noite. Boa noite, Américo. Boa noite, Marina. Boa noite a todos que nos assistem. E temos 5 questões bem importantes e pertinentes. A primeira é: falando em esclarecedores, vocês acreditam que deveriam estes aprimorar mais as suas capacidades perceptivas e medianímicas? Tá bom. Bem, se eu fosse esperar isso, eu não seria esclarecedor nunca, porque não tenho capacidade mediúnica de percepção. É claro que com os anos e com o tempo de experiência, a gente vai ficando sensível à intuição. Às vezes eu falo alguma coisa, depois eu quero lembrar o que eu falei. Puxa, eu não lembro o que eu falei. Por quê? Porque não passou no arquivo. Foi direto. Não deu tempo de arquivar. Eu não trabalhei a ideia. Então, quando é uma ideia que você não trabalhou, é sinal que ela veio de fora. E aí é difícil você lembrar. Eu me lembro que, para fazer a apostila, que depois virou livro, e virou seminário antes, né? Eu colecionei algumas histórias, né? E eu tinha que anotar logo em seguida que eu estivesse atendendo, caso fosse um assunto interessante, um caso interessante, porque dali a instante eu esquecia tudo. Por quê? Porque não passa tudo na elaboração do pensamento. Claro que a gente tem um jeito de atender mais ou menos padrão para determinados tipos de espírito. Mas como são todos espíritos diferentes, a gente não pode usar o atendimento carimbo. Você tem que atender aquilo que o espírito está querendo. Às vezes as necessidades são as mesmas. Então, eu anotava aquilo que o espírito ia falando e lembrando o que eu falava também. Claro que resumidamente, né? Porque às vezes o espírito é mais prolixo, fala muito. Então, eu colecionei alguns casos que estão no livro e outros que não estão no livro, contando as experiências de alguns casos, de espíritos minimamente necessitados, perturbadores, em crise, e espíritos que não falam. É claro que não tem história de espírito que não fala,
porque eles não falam. Mas tem muita história interessante para contar de espíritos que não falam. Então, se eu fosse esperar desenvolver mediunidade para ser esclarecedor, eu não seria esclarecedor. Américo, como a gente já combinou, e você já sabe da regra do jogo, a gente também procura, quando for o caso, também dar alguma contribuição na pergunta. Né? Primeiro o convidado, e se a gente puder, coloca alguma coisa. Nós somos, já do pouco tempo que a gente está convivendo, a gente já viu que a gente tem mais afinidade do que a gente imaginava, inclusive nessa, porque eu também não vejo, não ouço, né? Não tem psicografia, não tem nada, eu tenho que trabalhar tateando. Tem que fazer essas deduções que você falou. Isso. É uma voz que vem do lado de lá que nem a voz original é. Eu não sei nem o que, que é. Então, você tem que tatear, tem que desenvolver. Isso. Agora, eu acho bacana quando o André Luiz chama de médium esclarecedor, porque está chamando a atenção para um ponto importante para mim. Olha, você pode ser doutrinador, achar que tem que ficar passando moral para o cara. Você, quando olha que você é dialogador, você já melhorou, já aprendeu a ouvir para falar alguma coisa. Agora, quando ele bota médium esclarecedor, é como se ele dissesse assim, olha, você é um médium incipiente, mas você pode trabalhar a sua intuição. Né? E pode esclarecer. E não contar só com sua cognição, só com seu raciocínio. Cognição, era o termo que eu tinha esquecido, cognição. Não é? Eu acho que talvez o nosso internauta fazendo essa pergunta, ele despertou bem. Assim, nós estamos sendo convidados, até pelo nome médium esclarecedor, a atinar um pouco para o lado intuitivo. E você foi, assim, você foi na mosca. Como é que eu sei que eu fui intuitivo e não fui? Você deu um exemplo claro, né? Quer dizer, você, se você não anota rápido aquilo, você perde. Lá fora. Você não produziu, não está no arquivo, né? Você não gravou no HD, né? Pois não é assim. Olha, bacana demais. A gente poderia viajar quanto nisso aí, mas vamos para uma outra pergunta. Por favor, Marina. Vamos lá. O internauta coloca assim: certa vez, um dialogador da nossa casa falou em um curso do MEP que achava que ele não apresentava mediunidade ostensiva por ser mais evoluído. Mito ou verdade? Nossa. Desculpe, eu não entendi direito, Marina. Repete. Certa vez, um dialogador da nossa casa falou em um curso do MEP que achava curso. Que ele... Mediunidade. MEP. Que ele achava... Mediunidade, estudo e prática. Isso. Achava que não apresentava mediunidade ostensiva por ser mais evoluído. Mito ou verdade? Quer dizer, ele acha que pelo fato dele não ter uma mediunidade mais avançada, ele era mais evoluído do que os médiuns que têm isso num grau mais acentuado. Eu acho que não dá para medir evolução com característica mediúnica. Né? Acho que não dá. Eu conheço médiuns muito bons, né? E que não necessariamente apresentam uma evolução moral compatível. Eu já vi essa situação. E já vi o contrário também. Então, acho que não tem uma relação de mediunidade com a evolução do espírito. Né? Então, acho esquisito isso aí. Se a gente pegar Kardec foi claro também, né, para nos ajudar a pensar sobre isso, que a mediunidade é uma faculdade humana que não está relacionada nem com... certo, nem com moral, nem com grau cultural, nem raça, nada. É uma faculdade humana. Então, é por isso que ela é localizada no organismo, principalmente. Localizada no organismo. Agora, o moral do indivíduo é que vai dar a direção. Isso, exatamente. Então, mas você lembrou muito bem aí, você pode ter um indivíduo até bandido, no sentido da palavra mesmo, um cara que cruel... E, no entanto, tem uma mediunidade que faz com que ele, inclusive, use o mundo do crime de uma maneira fantástica. Não sei se exatamente o instrutor queria dizer isso, mas talvez tenha ficado essa dúvida na fala dele. É isso aí. Vamos lá, Mariana, uma outra. O choque anímico melhora a percepção cognitiva? Pode também auxiliar nos casos com deformidade perispiritual? Uma pergunta do nosso amigo Alessandro Carvalho. Melhora, exatamente
a cognição melhora, o espírito... Claro, aquele que não pode falar, você não percebe se melhorou a cognição ou não, porque ele não fala, não explica o que ele está sentindo. Mas melhoram as condições de percepção e ele pode, por exemplo, perceber que está sendo tratado. Não vai dar para falar isso hoje, mas a gente tem várias histórias para contar o que, que aconteceu. Porque como o espírito não fala, então você não precisa não tem nada anotado. O espírito falou isso, eu falei aquilo, não tem isso. Então, mas existe uma técnica de abordar a pessoa que não fala e que tem deformações, muito interessante de a gente comentar aqui. E melhora, por quê? Porque o espírito tem mais percepções e ele consegue entender o que está acontecendo. Você estabelece com ele um diálogo com a cabeça, sim e não. E é interessante porque quando você tem que fazer a pergunta que tem a resposta compatível com sim ou que não. Você não pode perguntar, e você, como é que está se sentindo? Não dá para perguntar, porque ele não pode falar nem sim nem não. Então tem que ser, você está melhor? É engraçado que eles associam o som com o movimento de cabeça. Então, é natural, não precisa treinar o espírito. E quando é não, ele vai... É muito interessante. Agora, eu peguei uma vez um espírito que tinha problema e mexeu o pescoço, porque ele foi enforcado, então ele não mexia a cabeça. Aí eu propus a ele que ele fizesse o sinal com a cabeça, e a médium me avisou, fez um sinal, que a gente tem combinado, que ele não mexia a cabeça. Então eu disse a ele, então você vai fazer um sinal sonoro. Se você se sente melhor, faça um. Se não se sente melhor, fala um. E deu certo, né? Deu Olha, certo. Eu acho que essa questão vai abrir para um ângulo aí que a gente não vai hoje tratar. Eu já queria deixar você previamente contratado para um retorno e nós vamos abordar a questão da zoantropia, porque a zoantropia tem desafiado muitos aí na prática mediúnica. Como realmente agir diante de um quadro de zoantropia, tá certo? Isso ainda, acho que nós vamos te contratar quase que só para isso, mas não para isso, não. Nós vamos dar uma continuidade e vamos fazer. Vamos para mais uma pergunta, por favor. Nós temos mais duas questões, né? Espero pois que não. Dê tempo. O que você pensa sobre o uso da hipnose no diálogo com os espíritos? Bem, os espíritos no livro Desobsessão, aliás, André Luiz, no livro Desobsessão, ele fala desse recurso. Só que você não vai hipnotizar o espírito com um reloginho, né? Drone, não é isso. O fato de você já estar atendendo o espírito com a luz baixa, abaixo o tom de voz, ele já entra em estado alterado de consciência. Quem é terapeuta sabe disso. Eles usam essa técnica, os terapeutas. E o esclarecedor, antes de tudo, é um terapeuta. E a reunião é feita em meia luz. Então, isso ajuda, porque a pessoa começa a lembrar de coisas que não lembrava. Isso acontece em consultório terapêutico. Eu já conversei com terapeutas e perguntei isso. Eles dizem, é isso mesmo, Américo. Quando a pessoa relaxa e começa com a luz baixa e você dá liberdade para ele falando, e vai falando baixo, né? Ele vai lembrando coisas que, na sessão anterior, por exemplo, ele não lembrou, porque foi a primeira vez que ele veio, estava tenso e tal. Então, essa é uma técnica de hipnose. Agora, se precisar usar uma técnica de hipnose mais severa, mais difícil, é por conta dos espíritos. Eu não consigo fazer nada, eu não sei fazer hipnose. Agora, eu sei que a voz baixa e a meia luz favorecem a lembrança de algumas coisas que o espírito precisa lembrar. Ok. A hipnose construtiva, sabe, América, é uma coisa que sempre me despertou muito interesse. Então, eu procurei, assim, de uma certa maneira, estudar um pouco sobre a questão. Eu não tenho experiência. Aí, eu cheguei à seguinte conclusão. Os obsessores usam largamente a hipnose. Usam. Então, nós somos convidados, como talvez obsessores do passado, agora do outro lado do balcão,
ao usar aquela técnica perversa que nós usamos lá de forma perversa, agora é de forma construtiva. Isso aí. Então, se você tem um grande poder magnético na fala, na voz, e você induz um cara facilmente a se sentir debilitado, você pode agora usar essa mesma força para levantar o indivíduo. Não é? Então, eu acho que é por aí que a coisa, o que o André Luiz quis dizer. Só que a palavra hipnose no espiritismo, dentro do ambiente espírita, fica meio estranha. Mas o André Luiz não... Não. Eu estudei isso, falei, por que que ele usou a palavra hipnose construtiva? Então, ele não usasse a palavra hipnose que ia causar mal-estar. Não, ele usou hipnose construtiva. Aí, quando você vai ver o que que significa hipnose, você vê que há mitos em torno da palavra. As pessoas não percebem, por exemplo, que quando você passa na rua, vou dar um exemplo simples, uma mulher passando numa rua vendo uma mulher que vem no sentido contrário, lá do outro lado, ela nem sabe que está sendo observada por essa de cá. Mas ela está com a roupa tão bonita, uma bolsa tão bacana, que a outra se impressiona e já na primeira esquina já sai procurando uma loja para comprar aquilo. Ela teve uma hipnose de primeiro grau. Legal. Então, a gente, desmistificando a palavra, tá certo? Fica mais outra fácil. Coisa que eu acho bacana é o Milton Erickson. Milton Erickson, ele fala da hipnose conversacional. O cara nem sabe, se não tem esse pêndulo, negócio, compra e batom, não tem pêndulo, não tem nada. Você tem uma forma de envolver que você faz a hipnose, mas agora com ética, porque você usou isso para enganar, para tripudiar, Deus sabe para quantas coisas. E a hipnose desculpa, também. Mas eu sou tão entusiasmado pela hipnose construtiva que eu teria que fazer um pouco do meu depoimento também. Sim, sim. Eu acho que é tão importante que a hipnose está relacionada com a energia da pessoa. Tem pessoas que têm facilidade de fazer a hipnose do outro, porque ele tem uma energia com essa característica. Eu não tenho, acho que não tenho. Você tem. E está querendo ser modesto. É só lembrar que isso foi tratado lá no Livro dos Médiuns, quando Kardec tratou, né, desse tipo de mediunidade. Ele pergunta se a força magnética é um tipo de mediunidade. Aí o que os espíritos responderam? Não há que duvidar. Quando você está tentando induzir ao bem uma criatura, adianta você dizer que você não é médium. Você está funcionando em um tipo de mediunidade. Concorda comigo? Eu não sei, você não é obrigado a concordar, Perfeito. É que eu não tenho essa experiência, não fui estudar o assunto, mas eu gostei daquilo que você falou. Agora, eu me lembro que nos seminários eu dizia assim para os candidatos a esclarecedor: olha, o obsessor de ontem é o esclarecedor de amanhã. Com certeza! Com certeza! Como é que você vai pagar essa conta? E aí agora eu achando que porque eu sou médium esclarecedor, com todo respeito pelo internauta com aquela pergunta, mas eu achando que eu sou médium esclarecedor e não tenho aquele sofrimento do médium que somatiza, então que eu estou mais elevado, será que estou? Não necessariamente. Não é assim que eu me enxergo, não, sabe? Me enxergo dessa forma. Mas com todo respeito por quem tenha falado e tenha exposto o seu pensamento. Olha, nós estamos com 2 minutos só. Eu acho que ainda cabe uma pergunta aí. Vamos lá. Tem um internauta que deixa uma provocação que eu acho adequada para terminar o programa, que é a seguinte. Por que mais pessoas querem ser esclarecedoras, dialogadoras ou mesmo ostensivas no trabalho da Casa Espírita? Mas lá fora, desempenham muito mal o seu papel de esclarecedoras e dialogadoras no meio social em que vivem. Nossa, essa é com você, meu irmão. Eu ia passar para você. Eu não sei exatamente o que motiva essas pessoas, mas é comum a gente, às vezes, observar uma pessoa que não tem a conduta que ele costuma ter na casa espírita. Eu vejo por mim, quando eu entro no centro espírita, eu viro santo, né? Quando saio,
Não necessariamente. Então, isso acontece com muita gente ainda. Então, nós só com as encarnações sucessivas que nós vamos eliminando esse ranço de ser uma coisa dentro da casa espírita e ser outra lá fora. Porque é difícil, não é fácil, não. Ser santo no centro espírita é facílimo. A gente entra, já põe a máscara de santo, faz a prece. Oh, meu Deus! Vai lá fora. Você vê se vira santo lá fora também. Então, nós enganamos, nos enganamos ainda a respeito disso. Eu me coloco nessa situação. Eu tenho deficiências que eu preciso corrigir. Américo, eu não tenho o que acrescentar, porque eu concordo plenamente com o que você falou, tá certo? E eu só fico, às vezes, assim, porque quando você fala, aí você cheguei a ter esse drama, né, que a gente faz palestra, você faz assim, quem sou eu para fazer palestra? Eu não tenho moral para fazer, eu não tenho exemplificação suficiente. Aí a gente pergunta assim, se você for esperar ter, quem é que vai subir lá e quem é que vai divulgar? Não, na Terra, é planeta de expiação e provas, né? São raros os santos que passaram por aqui. Não é? Então, se forem cobrar de nós santidade para fazer o trabalho, quem vai fazer? Ninguém faz. Eu nem serei esclarecedor nunca. Eu não me candidataria de forma alguma. É interessante. Mas, olha, bacana demais. Bacana demais. Você queria falar mais alguma coisa? Porque não, eu vou deixar você com as considerações finais agora. Então, a gente chega num ponto, você começa a acertar muito o esclarecimento. Por quê? Porque toma mais cuidado e erra menos. Mas tem vezes que a gente apanha do caso, né? Você não sabe o que o Espírito está querendo dizer, você não sabe encontrar a palavra-chave, atender, a necessidade central não fica clara. Então, isso acontece ainda hoje, depois de anos de serviço. Então, estamos em aprendizado, estamos no jardim da infância da mediunidade. Gostei, perfeito. É isso aí. Assino embaixo. Agradeço a você pela sua boa vontade. Está contratado, e nós vamos continuar esse papo. Nós vamos pegar aquele slide seu lá, você falou assim, onde é que você parou mesmo? Você vai dar sequência. Não vão ser aquelas... Você falou que você faz um seminário de quantas horas? 12 horas que você encurtou para 9. Não vai dar para fazer isso. E depois encurtei para 6, porque não dá para fazer 12 horas. Né? Você precisa de 3 dias por semana. Mas tem muito conteúdo aí, tá? Então, Américo, muito obrigado pela sua boa vontade, pela sua simpatia, pela sua boa vontade mesmo de estar aqui com a gente, colaborando, tá certo? E nós, então, estamos realmente com o tempo esgotado, né, por essa noite, e agradecemos, né, a toda a nossa equipe, sem ela esse trabalho não acontece. Não acontece. Agradecemos aos benfeitores que... Antes da gente entrar aqui, já fizeram uma série de programações. Depois que a gente faz essa pequena coisinha aqui, eles dão quantos prosseguimentos que a gente não imagina. Não imagino. E ao internauta, nós agradecemos, que tenhamos uma boa noite e um bom resto de semana, se Deus quiser. E a você, mais uma vez, Américo, muito obrigado. Obrigado mesmo, de coração, tá? Coração. Obrigado.